bom de pote com você. Bom de pote é R$12. E ela compra com você. Ela vai conhecer o seu recheio, ela vai conhecer o seu bolo. E aí ela vai querer comprar com você o quê? Um bolo para tomar café. Depois um bolo maior. E aí ela vai entrar como sua cliente. Ela faz parte, né? Vai entrar como a sua cartela de clientes. Foi assim que eu cresci. Comecei em 2016. Eu me chamo Dani Reis, né? Tô aqui trazendo para vocês essa questão da pipoca, que é algo que a gente precisa realmente valorizar. Gente, a pipoca vende demais. Eu posso dizer para vocês com prioridade. Foram 2 anos da minha vida, né? Que eu intensifiquei mesmo as vendas, porque eu sei como é que é. Então a gente consegue trazer muitas pessoas para fazer parte dessa nossa história de pipoca, tá? Então eu não pude fazer a pipoca para vocês, porque a gente não sustentou de segurança. Eu expliquei isso ontem, estou explicando de novo hoje. E a gente não pode ligar a forma. Então eu já trouxe a pipoca estourada. Ela passa por um processo, tá? Estourada, selecionada e caramelizada. E aqui eu vou fazer uma pipoca para vocês de Halloween, que tá na moda. Ontem eu fiz a pipoca brasileirinha, que é uma pipoca que a gente fez, bem gostosa, mas com as cores do Brasil. Hoje a gente vai fazer a pipoca Halloween, certo? Então, a bonita tá aqui. Nós temos 400 gramas de pipoca. Uma quantidade vai ficar para mim com o pessoal, tá? Para ficar para demonstração, então a gente vai dividir com vocês. Beleza? Então eu vou precisar da animação, eu quero que vocês não perguntem. Olhem, tá? Sem problema nenhum, eu tô aqui pra responder vocês. Se a gente tiver muito alto, fica mais preparado. Acho que tá alto. Tá certo? Então vamos lá. Eu vou precisar. A minha aqui, quarto dano de derrida de chocolate, faz ela. Tá? Deixa eu olhar aqui, eu falei, tem cuidado com o meu café de ouro, viu? Aqui. Peraí. Ó, vai mais ela com a tapete. Pode já virar o chocolate aqui? Pronto, gente. Aqui tá a nossa pipoca. Meio tradicional. Vou explicar tudo pra vocês, tá? A pipoca gourmet, ela é um produto. Isso aqui é o milho. Eu vou pegar porque eu vou comer depois. Tá? É aquele milho que a gente compra. Peraí. Ah, é o milho que a gente chama de butterfly. Ele vai só com um lanchinho. Certo? Então ele é um milho que dá pra gente fazer e comprar. Tem um milho específico de pipoca para fazer, tem um milho chamado cogumelo. Ele vai ser uma palminha, só que ele é 6 vezes mais caro. Então eu não tenho dinheiro, eu jamais vou comprar, até porque isso vai repercutir aonde? No bolso do meu cliente. E eu gosto muito, só muda a questão da estética, porque vocês já com chocolate aqui fica todo mundo bom, tá? Então esse é o milho que a gente usa para fazer a pipoca. Então ela está aqui saborizada também. Eu sempre coloco um açúcar, um caramelo de alguma essência. Então, um pouquinho de laranja. Essa daqui eu coloquei uma essência de baunilha. Ela tem um gosto muito leve. Eu gosto de trabalhar com um sabor muito leve. Então, o milho normal que você encontra em qualquer mercado, em qualquer vendinha, é esse daqui. Dani, como é que essa pipoca vai durar assim? Crocante. Existe um sistema que a gente faz, que é um sistema de desidratação. Tá? Então, aqui você pode saborizar de várias formas. Só que a gente vai saborizar com chocolate branco e a gente vai pintar, a gente vai dar cor a essa pipoca. Quais são as festas que estão chegando aí que a gente pode vender? Diz aí, bora. Dia das Crianças, Copa do Mundo, Halloween, Natal. Pronto, Copa do Mundo eu já fiz, check. Hoje a gente vai fazer de Halloween, tá? Mas a mesma técnica que eu estou usando aqui com vocês, vocês podem usar no Dia das Crianças. Já faz, já aproveita, vai ali e escolhe o pozinho de vocês para vocês fazerem, tá? A Fábio está com uma promoção legal, não é isso? Então vocês vão ter esse direito a essa promoção. Tá aqui, vai lá e compra. Vocês podem fazer com 3 cores, com 4 cores, vocês é que sabem, né? Então vocês é que vão dizer que sim, tá? Ouviu? Estou esperando o chocolate derreter. É que a gente faça a divisão aqui pra gente mexer tudo direitinho, tá? Então como é que a gente faz isso aqui? A gente joga o chocolate branco, derretido. Eu não vou atingir o chocolate, tá? Eu vou tingir o meu leite em pó com o pozinho. Vou mostrar pra vocês todo o processo. Pra que depois a gente possa colocar aqui e fazer a mágica acontecer. Pronto, tá certo? Essa aí tá caramelizada aí. Já tá caramelizada. Qual o processo da caramelização? Essa caramelização normal. Mas aí, quem sabe? Caramelização. Vocês colocam a quantidade de açúcar, e depende da quantidade de pó que você vai trabalhar, um pouquinho de água. E deixa lá. Mas não é deixar lá e esquecer lá. Pelo amor de Deus, porque assim,
Se a gente tem as costas, ela é o caramelo verde. Leite, a mesma coisa, sobe que a gente tem que limpar as outras coisas. Então a gente vai deixar, quando ela vai ficar formando, ela tá com. A gente tá vendo aqui? Aí sim, a gente já joga a pipoca. Eu faço essa caramelização na minha própria pipoqueira. Por quê? Porque ela é alta. E a minha pipoqueira é aquela da Tramontina, sabe qual é? Então eu pego por baixo e vou mexendo. Vocês podem ver isso no Instagram, gente. No Instagram tem cima de tudo isso. Se vocês quiserem se aprovar, não dá mais, vocês podem correr atrás disso daí, tá? Deixa eu esperar aqui mesmo, já vai chegar pra gente acabar, pra gente finalizar essa pergunta. Você que tá no Instagram, quiser mandar alguma pergunta, pode jogar tudo, qualquer pergunta aí. Vamos lá. Ela foi pulosa, foi pegando a zona toda, ela também aqui, ó. Não tem nada não, mulher. Pode pegar, relaxa. E ela depois de pronta, a validade. A validade dela, dependendo do ambiente, 10 dias. Qual o produto que você vende que dura 10 dias fora da geladeira? Nenhum. E eu não uso produto químico. Tipo, é aquela dura validade. Não uso nada disso. Mas eu tô ao vivo aqui, já vou abaixar. Baixa aí pra mim. Mas é um produto químico não tão agressivo. Eu já vou abaixar. Nada, a não ser técnica. O que tem aqui, gente, é a técnica. A técnica de como estourar a pipoca, a técnica de solucionar, de resolver. E a técnica para desidratar. Desidratada já foi. Um beijo, um abraço. Essa daqui já está desidratada, tá? Mas se embalar, embalar, eu geralmente oriento os alunos para pegar um saquinho transparente, embalar e dar uma, fazer apertar um laço bem forte, dar um nozinho, faz um laço. Depois que a gente fizer isso, aí você guarda. Eu sempre digo que pipoca não gosta de umidade, ele sabe que ela é esponja e ela não gosta de claridade. Fez, joga no armário, deixa ela lá escondida, ela não gosta de aparecer, eu gosto dela depois. Então ela dura muito. Pessoal, quer saber o seu Instagram e de onde está acontecendo a feira aqui? Gente, a feira está acontecendo aqui em Salvador. Pedi para baixar mais um pouquinho. A feira daqui vai estar acontecendo em Salvador, tá? É a Brasil Tech Show. Me chamo Dani Reis, meu Instagram é danireis.caramelato com dois L. Tá? Então, eu criei um método próprio, onde eu fiz, queimei três panelas, três pipoqueiras, para conseguir chegar onde eu cheguei hoje. Ok, vamos lá. Estamos aqui já com o chocolate derretido. Claro que ela não vai conseguir banhar todo mundo, né? Então a gente vai fazer aqui em partes. Tá bom aí, professora? Tá ótimo. E tem aluno nesse meio. Vamos lá. Eu acho que é água. Lá, porque se a gente fechar o forno, ela vai assar e queima. A gente precisa deixar aberto, porque ele vai desidratar. O ar vai entrar e vai sair. O ar vai entrar e vai sair, certo? Depois carameliza que faz, tá? Bora lá, vou explicar. Oi. No forno elétrico pode fazer. Se o forno elétrico for, sempre com a temperatura baixa, a menor que vocês tiverem, mas no forno elétrico, vocês têm que entender se com o forno elétrico é convencional, o mesmo sistema. Mas se for um forno elétrico profissional, ele já tem um sistema de desidratação próprio. Só você apertar lá e já desidrata. Certo? Jesus! Bora. Aqui a gente vai. Opa! É o quê? Gente, peraí, eu trouxe vasilha não. Eu vi a vasilha pequena. Pois é. Porque aqui. Você tá com candeeira de vazio, né? E olha que eu cheguei com tudo sujo lá em casa. Bora lá. Aqui a gente vem, coloca a quantidade de pipoca, certo? E assim, não precisa colocar muito. Quanto mais chocolate a gente colocar, mais leite a gente vai gastar, tá? Então não tem necessidade disso. Colocar uma quantidade que realmente tem uma vasilha que tem altura, que tem profundidade, que você possa estar aqui, ó, mexendo.
E aí agora a gente vai fazer o quê? A gente tá aqui com nossas acidinhas. A gente vai mexer aqui, tá certo? Gente, a linha que ela tá utilizando é a linha Glitz, tá? Pra quem não sabe, a linha Glitz, ela, todas as linhas Glitz Neon, elas brilham na luz negra, tá? Esse é o pó da Glitz, mas a linha Glitz tem todo o diferencial do glitter, tá? Tem glitter holográfico, glitter color, e esse que ela vai utilizar, que é o pó, tá bom? Vocês vão ver que o efeito vai ficar bem legal. A gente tem aqui tanto pó, vocês podem usar na pipoca ou em qualquer outro produto que vocês queiram, mas tem aqui glitter. Eu não uso glitter, porque o pó, ele pode até, a gente pode até colocar umas nuancezinhas do glitter, tá? Mas ele, eu pra mim, fica melhor ele usando o pó, tá? É bem mais, é bem pigmentado o pó, né? Vocês podem ver que até diluindo no leite em pó, ele vai continuar com uma super tonalidade boa. Deixa eu pegar aqui um espaço. Vem aqui, amigo, você tá vendo também, se quiser. Tem a menorzinha, exatamente. Ó, vamos lá. Aqui a gente tá aqui com o pózinho. Tá vendo que o leitinho, por ele ser amarelado, a gente tem que tomar cuidado. A gente não tem que ter pena não, tá? E coloca. Vou mostrar aqui pro pessoal, do Insta, que tá me seguindo. E a gente vai colocando. E com muita... Ó, se você observar, ele tem umas pedrinhas. Essas pedrinhas a gente, ó, vai e limpa. Eu vou colocar mais um pouquinho, porque eu quero um pouco mais intenso. Aqui, ó. Agora eu vou colocar mais um pouquinho, porque como é Halloween, a gente sabe que o negócio é bom. A gente quer uma coisa bem diferenciada. E a gente sabe que os melhores pós que a gente faz para trabalhar na confeitaria é qual? Vale! Come carne. Não, não é o bom que é melhor para trabalhar. Gostei, a amiga aqui é a mais animada, gente, ó. Tem que gritar. Desde ontem. Bora lá. Gente, a gente tá aqui. Como o ar-condicionado tá bem forte, a gente vê que o chocolate já pegou aqui. Mas aquela, ele, de qualquer forma, ele vai pegar, tá? Então eu vou tirar aqui. Vamos ver. E aí a gente vai, ó, devagarzinho. A gente vai colocando. Aqui, coisa. E a gente vai mexendo, a gente pega pelo fundo. Gente, aqui é um processo. Fique paciência, vai longe, tá? É um processo que a gente precisa mexer bem. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal da fábrica também, ó. Deixa eu botar mais um tipo de. Olha pra isso. Já secou. Quem pode ir lá pra mim, por favor, de novo, mais uma vez? Onde é? Eu posso. Você pode? Você sabe onde é? Ali no. É. Leva aqui pra mim, por favor, meu. É ali do lugarzinho que tem, porque o ar-condicionador hoje ele tá forte. Acho que porque as portas estão fechadas. E aí ele hoje deu o ar da graça de trazer esse trabalho pra mim. Deixa secar, porque eu vou botar mais um pouquinho, tá? Então, você já viu qual é o processo. O processo é estourar a pipoca, separar aqueles grãozinhos, aquelas bagaceirinhas que se cair no dente da gente, detona o dente da gente, tá? E depois disso daí a gente vai entrar com o processo de caramelização. Tá certo? Depois da caramelização, a gente saboriza, como eu tô fazendo aqui, e depois bota pra desidratar. Fica melhor. Agora, deixa eu trazer, enquanto as meninas estão lá, deixa eu trazer uma coisa pra vocês. Eu tô aqui, todo mundo aqui da confeitaria? Sim. Tem alguém novo na confeitaria aqui? Sim. Ó, tá aqui, ali, tudo bem. Deixa eu... Caramelos aqui com água. Oi? Caramelos aqui com água. Não, o caramelo, açúcar e água só. E a pipoca não foi estourada com água, caramelo, água, açúcar e nada. É estourada separada, tá? Gente, é vocês que estão aí no Instagram, compartilha, porque a Fábio vai fazer parte agora da nossa história, tá? A gente tem muita coisa bonita pra trazer pra vocês. Se vocês não quiserem isso, infelizmente, não vamos trazer nada pra vocês. Me ajude que eu ajudo vocês. Então vamos nessa. O que que acontece? Nós, quando entramos na confeitaria, eu tiro por mim, a gente entra com a sede muito grande de querer só saber de receita. Tô mentindo? Eu tenho mil e uma receitas. E se eu fiz 10 receitas, eu fiz muito. Tá? E aí a gente sempre quer comprar aquele curso.
a gente massa, a gente comprar, a gente tem que ficar por dentro dos novos produtos, da tecnologia que está chegando, batedeiras, etc. Mas a gente precisa também abrir a nossa cabeça, tá? Eu estava conversando há pouco com uma pessoa que estava falando justamente isso, que as pessoas têm a cabeça muito fechada às vezes, né? E não quer entender o porquê. Ah, por que eu não cresço? Por que eu não vendo? Porque não anda no caminho certo. Estudar, eu sou uma pessoa que eu estudo demais, quando eu conheço, sai que eu não tinha minha vida. Estou mentindo, quem está incomodo, eu estou estudando. E o marketing é uma coisa que eu estou ali o tempo todo batendo. Se a gente não tiver um bom marketing, se a gente não se apresentar, se a gente não mostrar que somos influenciadores da nossa marca, ninguém vai fazer, tá? Então a gente precisa somente disso. Oi? Aí, aí. Pois é, minha aluna aí. Mais uma aluna que chegou hoje para ser minha aluna. Entendeu? Então assim, se a gente não tiver esse pensamento de fazer um produto inovador, de botar aqui aquela coisa que está na cabeça da gente de fazer algo diferenciado, a gente não sai, a gente não cresce, tá? Então passe a precificar o produto de vocês, a vender, a conversar com as pessoas, com os estandes. Gente, o network, as parcerias, é o que está tirando muita gente da situação de falência para crescimento, tá? Então acho que o pensamento é por aí, a gente tem que ter esse pensamento, que se a gente não for rápido no gatilho, a gente vai ficar para trás e as pessoas crescem e a gente não entende porque minha vizinha, que não tinha absolutamente nada, cresceu tão rápido, porque eu tô aqui, né? Com braços cruzados, esperando as coisas caírem no céu. Não cai. Isso aqui é uma feira que está sendo feita para vocês, para que vocês possam, claro, ter acesso a novos produtos. Por exemplo, aqui eles estão com uma gama de produtos fantásticos, né? São produtos pronto! E a gente precisa estar trazendo isso, tá? Para o nosso dia a dia, para o crescimento. Gente, deixa eu apanhar logo o outro chocolate, outro, porque senão eu vou ficar passando vergonha. Vou botar um pouquinho só para aqui. Você tem uma vasilha maior aí, né? Tem. Daí, segura essa amiga. Deixa eu pegar aqui, porque eu já vou apanhar logo. Vamos passar a vergonha. Você vai mexer isso aqui pra mim, porque comigo eu sou assim, um negócio. Olá, Tânia. Pode mexer, Tânia. Pode mexer, ó. Vamos lá. Pode mexer com vontade, tá? Pode seguir. Oi. Você explica o processo de novo da caramelização? Peraí, rapidinho. Tá. Cheguei, não. Diga não, gente. É tudo improvisado. Aqui, minha irmã, eu não deixo ninguém parado aí, ó. Vamos lá, chegando na nossa vai, vai mexer, vai. Eu gosto assim, alunos envolvidos em tudo. Agora, enquanto isso, eu vou fazendo o quê? Laranja. Vai fazer a laranja, tá? Também aqui. Dentro dos nossos produtos, eu, Osada, claro, não para as pessoas não descobrirem. Olha o bora lá. Gente, olha a cor desse laranja. É linda. Esse da linha Glitz, ele é o pó neon. Ele é opaco, tá? Ele brilha na luz negra. Pra quem quer uma coisa mais opaca, é na luz natural. Ele é mais opaco, brilha na luz negra, mas ao mesmo tempo ele não é cintilante. É aquela coisa. Igual os nossos pós para decoração. Também, ó. Ele é super opaco, super forte. Gente, aqui a gente tá com um laranja. Abre daqui também. Vou botar aqui embaixo, esse aí. Agora, né? Bora. E aqui a gente já vai colocar. Eu beijo com a condicionada aqui hoje, misericórdia. Tô brigando com ele. Faz um pouquinho. É molhômetro, tá, gente? A gente não tem aqui. A gente não tem aqui uma. Tá muito, tá bom. Pronto, vem. Aí é ouro, mano. Tem que botar de volta aqui. Nossa, é, pode ser. Porque a fica maior, rapaziada. Entendeu? Adoro comer uma ouro, minha vida. Posso pôr mais, não? Pronto. Não, acho que ele tá bom, pô, não? Aí embaixo. Espera um pouquinho. Só um pouquinho. Pronto. Eita, gente. Eita, um pouquinho dela. Vem, olha. Vai botar. É, ficou lindo, velho. Oh, pronto, lindo. Aí você pode parar. Lá. Olha. Deixa eu parar aqui. Quer mais? Deixa eu só mexer, que eu te botar um pouquinho.
Vamos lá. Vai ter um pouquinho aqui. Pode botar mais aqui, gente. Vocês entendem que vocês é que tem que dar o ponto? Vocês é que tem que dizer qual é a cor que você vai deixar? Às vezes você quer uma cor mais suave daquilo dali. Impossível a gente deixar suave com essa coisa linda que a gente tá vendo aqui, né? Não, não, não dá, não rola. Mas aqui a gente tá com uma pipoca, né? Bem colorida. E aqui se a gente botar a luz, não é isso? A luz negra, gente. É que aqui não sei se vai dar tanto efeito com muita luz clara, né? Bom. É, eu vou misturar aqui, tá? Ó, mistura. E aqui você vai vender dentro do saquinho. Perfeito. Você vai vender no saquinho isso daqui, gente. Agora eu vou querer, eu vou chamar vocês, vamos fazer um grito de guerra. Porque eu adoro grito de guerra. Pra gente jogar a Fábio lá em cima, porque ela é merecedora. Com certeza os pais são os perfeitos. Não, não, só uso ela desde que eu me conheci. Também. Vamos nessa. Qual os melhores pós que existe aqui na confeitaria, minha gente? Muito bem. Aqui a gente finalizou nossa pipoca. Vocês podem colocar isso aqui num saquinho, aquele de cone. Aí você pode usar uma fita, tanto roxa quanto abóbora também, coloca lá uma tagzinha. Vocês, ó, estão vendo que ela tá soltinha. Esse é o ponto. A pipoca tem que estar, ó, soltinha. Claro, quando a gente vai colocar, também existe excesso de pó. Vocês vão peneirar o que vocês vão colocar e vão tirar. Mas essa aqui é a nossa pipoca, certo? E aí, perguntas? Alguém quer saber como é? Fábio, vai ter algum sorteio com essa galera? Vai! Vamos lá. A parte do forno, gente, é o seguinte. Depois que a pipoca já tiver toda ok, saborizada, como tiver aqui, a gente vai caramelizar. Eu caramelizei antes porque eu vim pro local que tá aberto. Se vocês começarem a pegar, vocês vão ver que ela já vai começar a dar uma meladinha. Porque pipoca e umidade e açúcar não açúcar e pipoca não gostam de umidade. Então, o que acontece? Você botou em cima, já começa a dar uma sujeirinha. É normal, né? E aí, depois que você faz isso aqui, aí é que você vai levar para fazer a sua hidratação. Coloca no forno, aproximadamente 20 minutos, numa vasilha. Se seu forno for forno convencional, uma colher de pau na porta. Chocolate, não tem problema nenhum. Vai levar pro forno. Vai levar pro forno, não vai derreter, não vai mudar a estrutura. Como tá aqui. Não vai ter problema nenhum. E você coloca lá. E aí ele vai ficar de 10 em 10 minutos. Você dá uma mexidinha para que a pipoca possa a de baixo para cima e assim vice-versa. E ela vai desidratar como um todo. Tá? Eu gostaria muito de trazer para vocês todos os processos. Mas como eu disse antes, a gente tem um sistema de segurança. Se a gente bota a pipoca aqui do jeito que a pipoqueira sobe fumaça e ia desativar o sistema de incêndio, mas todo mundo ia ficar melado com pipoca de aloinha. Pelo amor de Deus. Então a gente tem que fazer uma coisa pra gente trazer pra você. Até porque eu saí de jogado pedra no povo dos outros estandes, né? Não quero isso pra mim. Então, essa é a hidratação, tá? Como eu disse, vocês podem fazer com qualquer meio. Esse é o meio, ó. Tá vendo aqui? Ele não fica redondinho, gente, mas ele fica tão bonito quanto. Bota no saquinho pra vocês verem. Fica lindo e fica maravilhoso. Eu vou tirar uma quantidade pras meninas que elas vão expor. Cadê a vasilha pra colocar? Aí o que eu vou fazer? Vou ter que dar pra vocês um cantinho desse e um cantinho desse daqui. Certo? Porque não vai dar pra todo mundo. Meu Instagram é danireis.caramelado. É o meu Instagram. Pergunta de novo. Lá. Aqui já é minha aluna, já entrou hoje. Lá tem também um curso explicando. Eu não vou falar o valor de curso. Se vocês forem meus stories, tá? Eu não sei se eu posso falar, as meninas é que vão depois. Pode falar o seu corte. E aí o que que acontece? Tem um curso lá que eu dou, na verdade é um e-book, tá? Um e-book com mais de 15 receitas. Essa daqui não vai estar, porque vocês já estão vendo aqui, tá? Mas são 15 receitas saborizadas mesmo. Então, óleo, leitinho, Nutella, entre outros, que são extremamente vendados. Mas o curso eu deixei pra vocês uma forma de presentear vocês 4 aulas, mostrando todo o passo a passo, filmado em cima. Tô mentindo? Pronto, ela comprou hoje o curso. Então, é aluna nova e ela pode ver bem. Pronto.
pode colocar. Agora eu vou pintar. Jesus Cristo habita dentro de cada um de nós. Vai ser o pão que vai ser multiplicado. Mas não deixa de lado a pobrezinha. Não, eu prefiro de cá, não ligo não. Meu Deus, é um carinho que a gente tem pra fazer. Eu tô brincando, eu gosto de ter guerra. Eu vou, tá ali, amiga. Vamos lá. Ó, tô só com o exemplo, glória a Jesus. Ó, gente, é coisa pouca mesmo, viu? Só pra crescer. Vamos lá. Gente, deixa eu pegar aqui, vamos tirar a foto. Vocês que estão aí no Instagram me vendo, muito obrigada por estarem aqui. Beijo grande, obrigada pela torcida. A gente recebe muita coisa de vocês. Gente, um beijo. Obrigada por estarem aqui. Me sigam e vão lá ver, ó, o curso maravilhoso que eu tenho pra vocês. Não vou dizer o preço, só se vocês forem lá. Um beijo.